seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé tem na vossa igreja. Dai sempre o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus do Pai e do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor.